Bom dia, gente mais linda e cheia de energia desse Brasil. Para tudo agora e faz sua inscrição para a Semana Meta Clara Emagrecimento, um evento 100% online e gratuito, onde você vai aprender onde estão os bloqueios que impedem seu processo de emagrecimento. Você vai aprender por que muitas vezes você tenta emagrecer e acaba não conseguindo. Por que você faz dietas e desiste? Por que você começa a academia e desiste? E aí você vai entender como que você pode sim alcançar o seu os resultados, se sentir muito mais feliz e muito mais realizada. Então aproveita para tudo, faz as inscrições agora, que o link está aqui na descrição desse vídeo. E já estão disponíveis para vocês o bônus 4. E até o final dessa semana você receberá quatro bônus. Quais são? E-book de alongamentos. Você vai receber um e-book com as receitas dos sucos detox da Julie. Você vai receber a aula de glúteos, como tonificá-los em 30 dias. E o detox que emagrece, de verdade, o detox de emoções, duas videoaulas. Então você precisa acessar o seu e-mail para ter acesso aos seus bônus. Então, gente, abre o e-mail, vai lá na caixa de entrada. Se não tá na caixa de entrada, olha o spam e já pega e adiciona o julie@metaclara.com.br como seu contato, porque aí não tem erro, você vai receber todos os meus e-mails. Presta atenção, gente, faz a inscrição corretamente, coloca o telefone com o código DDD, coloca o e-mail certinho, porque senão a mensagem de vocês vai para o espaço, gente, o bônus não chega. E a nossa aula de hoje é uma aula incrível, gente. Gostaram do título da aula, né? Como ter um abdômen fortalecido e uma postura impecável. É isso que a gente vai fazer hoje através de quatro exercícios do método Pilates. Portanto, vem comigo que hoje a nossa aula vai render. Quero ver todo mundo com postura bonita. Quem é da Meta Clara, a gente não pode andar assim, não. Não pode, gente. Até porque a barriguinha que fica aqui embaixo, quando você não tem postura, é triste. Alguns chamam ela, sabe do quê? Pochete. E essa pochete, ela também está muito relacionada à sua postura. Presta muita atenção no que eu vou te falar agora. Uma postura alinhada assim tem pochete? Não, não tem. Uma postura assim tem pochete? Yes, tem. Então é muito engraçado que muitas pessoas acabam tendo um efeito incrível só alinhando sua postura. Por quê? Porque quando vocês têm uma postura completamente inadequada, é inevitável, gente. Vai ficar aquela barriguinha lá embaixo? Sim, vai. Então, portanto, hoje nós vamos começar a corrigir essa postura. Bom dia, galera que está chegando por aqui. Vai me dando um oizinho, vai me contando de que lugares vocês estão me assistindo. Quero saber de onde eu e minha sacada, para onde eu e minha sacada estamos indo, onde nós estamos chegando. Bom dia, Beatriz, Solange, Priscila, Rosicleide, Doralice. Bom dia, Solange, Valéria, Jaqueline, Pedro. Bom dia, Valéria Carneiro, Josane Maria. Bom dia, Marta Jacomazzi. Bom dia. Bom dia, Gersiliane. Bom dia, Silvia Tomás. Bom, obrigada pelo carinho, Valéria. Pois é, então, né? Cabelinho solto, às vezes a gente faz um charminho, né? Porque vocês estão tão acostumados a ver eu meio descabelada por aqui, né, gente? Me sinto super em casa com vocês, gente. Coisa boa dessa vida. Bom dia, Georgia. Bom dia, Domingas. Bom dia, Nayara, Marlene, Doralice. Bom, hoje estou nos dados. Não vou poder fazer agora. Nos dados, não sei, Domingas. Acho que eu não entendi sua mensagem. Bom dia, Raimunda. Bom dia, Genoli. Bom dia, Doralice. Bom dia, Valéria Carneiro. Bom dia, Marlene. Bom dia, Rogélia. Bom dia, Milena Zácaro. Bom dia. Ó, a Beatriz de Joinville está aqui do meu ladinho em algum canto dessa cidade. Bom dia, Elisângela. Bom dia, Ana Maria. Bom dia, Marta. Bom dia para todo mundo. Obrigada pelo carinho, Val. Bom dia, Silvana Carazinho, Rio Grande do Sul. Priscila Cachoeira Alto, Goiás, legal. Enaiane, bom dia. Bom dia, Daniela.
Beatriz, sou metaclareira, isso aí, já vai garantindo a participação do sorteio, gente. Escreve sou metaclareira aqui nos comentários. Bom dia, Marília do Vale de Colombo, Paraná. Bom dia, Geórgia. Bom dia, Elidiane. Bom dia, Damiana, Tatiana. Bom dia, Luísa. Bom dia, Faustina. Bom dia, Damiana, Karina. Nossa, acho que eu não tô conseguindo pegar todo mundo. Ó, Costa e Silva! Então é perto, Beatriz. Eu moro no Saguaçu. Bom dia, Marlene, de Pilões, Paraíba. Gente, amo internet. A gente não tem limites, né? Olha, do Sul a Paraíba, que coisa linda. Fala sério, né, Marlene? É bom demais isso. Então, saindo pro trabalho, Rose. Não tem problema, faz a aula depois, hein? Quero saber. Andressa, bom dia. Paraguari, Minas Gerais. Desculpa, Geórgia, porque eu aqui do ladinho de Joinville tem uma cidade chamada Araquari. E a sua é Araguari, né? Minas, legal. Bom dia, Rosa Maria. Bom dia, Célia, Praia Grande, Fundão, Espírito Santo. Bacana, Célia. Bom dia, Leila, Priscila. Ó, a Valéria do Espírito Santo já ganhou garrafinha. Garrafinha já foi pra lá, né, Valéria? Chegou no dia do aniversário ainda. Ah, Raimunda, vamos bater meta novamente, gente. Hoje tem sorteio, verdade, galera. Rolando sorteio hoje da garrafinha Meta Clara da nossa live de segunda. E se bater meta hoje, é claro que tem sorteio da garrafinha, sim. E eu quero, gente, colocar assim em todos os cantinhos do Brasil uma garrafinha, certo? Então compartilhem essa live em modo público para participar e escreve aqui embaixo, sou metaclareira. Tem que compartilhar em modo público porque senão a Samira que está lá no escritório não consegue ver quem compartilhou. Portanto, bom dia, Samira, que você já está aqui comigo também. Bom dia, Sandra Ribeiro de Curitiba, Mara Bairral, bom dia de Dourados, Mato Grosso do Sul, Enaiane, bom dia, Sérgio, bom dia, Nilda, bom dia, eu sei onde você mora, Julie, te vi esses tempos atrás, olha que legal, Beatriz, e como que você não me avisa, me chama, dá um grito, bom dia, Sônia, Maria Cristina, bom dia, Ana, bom dia, Jéssica, bom dia para todas as meninas que estão por aqui, meninos também, né, bom dia, Leila. É, a minha está para chegar, estou ansiosa. Que legal, Marta. Vai acompanhando, a Samira vai passando para ti os dados. Você e seu filho entrando no prédio. Que legal, Beatriz, vê só. Vamos lá, Ilzanir Recife. Bom dia, Ângela. Felipinho tá na área também. Beijo, Felipinho, se você tá por aí. Bom dia, Marlene. Marlene, vamos ver. A Samira já entra em contato contigo, porque normalmente quando ela manda a garrafinha, ela já manda para vocês o localizador, para vocês ir acompanhando e não ter perigo de voltar, porque às vezes volta. Certo? Bom dia, Samira. Bom dia, Luciana. Eu sou do Maranhão, a Eucleia. Legal, gente. Então é isso, né, gente? Cadê? Tá na aula? Ah, legal. Ah, ele tá na escola agora. Então manda um beijo pra ele e depois pra mim. Gente linda, vamos pros nossos exercícios de hoje. Presta atenção, quem não fez as inscrições para a Semana Meta Clara, corre, faz as inscrições, porque ela começa no domingo. Gente, ontem rolou live falando sobre pessoas que têm o hábito de reclamar. Quem não assistiu a live de ontem, assiste, porque síndrome da reclamação contínua é um hábito que vocês vão cultivando cada vez que vocês ficam reclamando. Então, por favor, assistam essa live. Por que que tá tendo essa série de lives, gente? Essa série de lives está acontecendo para preparar vocês para a Semana Meta Clara Emagrecimento. Então, durante a Semana Meta Clara, vem um conteúdo bastante intenso para vocês. Então, por isso que vocês estão tendo várias lives, vários conteúdos que vão preparando vocês aí para a Semana Meta Clara. Então, gente, ó, a Pri assistiu. Eu amei, você foi ótima em suas palavras. Obrigada, Pri.
É muito bacana porque vocês precisam despertar a consciência se vocês reclamam, se vocês não reclamam. Enfim, é muito bacana vocês assistirem a live. Outra coisa importante, teve live no domingo. Essas lives, gente, do coaching, é importante que vocês coloquem um fone de ouvido, às vezes, vai fazendo alguma coisa em casa e vai ouvindo, porque realmente são lives que vão despertar a consciência para uma mudança. As pessoas acham muito, deixa eu só beber uma água aqui, porque senão, Júlia fala demais, né? As pessoas, elas acreditam que o emagrecimento, ele está atrelado a apenas alimentação e exercício físico. E o que vocês vão aprender durante a Semana Meta Clara vai muito além do que isso. Por quê? Porque quando a gente está falando de emagrecimento, a gente está falando de várias escolhas, de pequenas escolhas diárias que vão fazer uma grande diferença. Só que todo mundo esquece quantas pessoas vão na nutricionista, se sentem altamente determinadas, agora eu vou na nutricionista, ela vai me dar uma dieta, eu vou seguir tudo certinho e vou emagrecer. Beleza, você vai lá na nutricionista, pega o teu papel todo, toda aquela tua dieta, e aí você se depara com uma série de dificuldades que você não consegue muitas vezes consumir aqueles alimentos, aí você tem alguns produtos que você também já não encontra, e daqui a pouco você tem que fazer comida pra você separado, porque a família não come igual, e aí você começa a se sentir mais uma vez frustrada. Muitas vezes vocês acabam se sentindo tristes, incapazes, porque vocês tentam, tentam, tentam e acabam não conseguindo. E o aspecto emocional, ele faz total diferença quando a gente está num processo como esse, porque a gente está numa mudança completa de hábitos. Quando a gente está falando nessa mudança, a gente está falando aqui sobre o nosso cérebro, como ele funciona. Então a gente precisa ampliar o nosso modelo de mundo, a gente precisa entender por que que a gente está agindo como a gente está agindo. Tem muitas pessoas, às vezes, que não se permitem se sentir mais bonita. Muitas vezes vocês querem emagrecer, mas aí vocês ficam mais bonitas, ficam mais jovens, aí o marido já começa a sentir ciúmes e inconscientemente você já começa a engordar de novo. Então tem vários, vários aspectos que estão relacionados ao emagrecimento que muitas vezes ninguém fala sobre isso. E quando você não fala sobre esses aspectos, o que que acontece? Você vai se sentindo frustrada, você vai se sentindo incapaz, você acha que o emagrecimento não é pra você, você acha que o estilo de vida saudável não serve pra você, porque você teve várias tentativas frustradas. Então isso que é importante, a gente entender, e é através da Semana Meta Clara que você vai entender quais são esses aspectos emocionais que fazem grande diferença, quais são os bloqueios realmente que impedem esse processo de ir pra frente. Então convido vocês a se inscreverem. Hoje, no final da semana, no final dessa semana vocês vão receber os 4 bônus, então vou mandar um e-mail com todos eles. Aí vocês têm até domingo para baixar esse material, ficar para vocês, porque depois eles saem do ar. A Semana Meta Clara, desculpa, é um evento 100% online, é um evento 100% gratuito, então vocês podem fazer de qualquer lugar do Brasil e do mundo. Meninas que estão fora do Brasil, né? Tem várias aqui, Portugal, França, Espanha, Japão, Inglaterra, então da onde vocês estiverem, Estados Unidos também tem, então da onde vocês estiverem, vocês podem estar participando, porque é tudo online e também é gratuito. E aí, gente, tem mais uma coisa importante, não percam absolutamente nada que esteja acontecendo agora, daqui pra frente aqui no canal. Por quê? Porque a gente vai ter na semana que vem, inclusive, sorteio do programa 3.0. Gente, vai ter, se eu não me engano, 2 sorteios do programa 3.0 para quem realmente quer dar um upgrade aí, quer realmente fazer a sua mudança. Certo, gatas? Então, gente, nossa aula de hoje é uma aula focada em força de abdômen para manutenção da nossa postura. Certo? Deixa eu perguntar pra vocês aqui. Tem gente nova aqui na página hoje? Sim ou não? Me contem. Tem gente nova que nunca fez aula comigo e vai fazer hoje?
Me contem, gente, e quem não compartilhou essa live ainda, compartilha essa live, porque se a gente bate meta, tem sorteio da garrafinha Meta Clara, mando para qualquer lugar desse Brasil. Ó, a Dilza Souza já compartilhou. Obrigada, Dilza. É, obrigada pelo compartilhamento. Então, gente, ó, a Nilda nova por aqui, Nilda Costa, seja muito bem-vinda aqui na live. Essa aula acontece todas segundas e quartas e nas sextas-feiras tem o nosso bate-papo com o Sucão. Que aí, ó, Célia, faz tempo que não apareço. Não é. Não entendi a mensagem aqui, Josiane. Sim, quem tá mais nova aqui? Kelly, Silvana é nova, seja bem-vinda. Vandernise é nova, seja bem-vinda. Kelly, seja bem-vinda. Zélia, seja bem-vinda. Que bacana, gente. Olha só, meninas, então como que funciona? A Maria Aparecida Alves é nova, seja bem-vinda. Então, meninas, por que que elas escrevem Sou Meta Clareira? Assim, ó. Para participar do sorteio da garrafinha da Meta Clara, vocês precisam escrever Sou Meta Clareira nos comentários e fazer um compartilhamento dessa live aqui em modo público. Por quê? Porque aí a Samira, que trabalha lá no escritório, ela consegue conferir se vocês compartilharam a live. Então precisa compartilhar e escrever Sou Meta Clareira. E aí a gente sempre tem uma meta para bater para rolar o sorteio. Então, como que é? A gente tem que chegar em 120 pessoas ao vivo, no mínimo, e aí a gente tem o sorteio. Por isso que vocês precisam compartilhar essa live, pra gente aumentar aí o número de pessoas, bater nossa meta e sempre ter o sorteio, certo? Obrigada, Célia, pelo carinho. Júlia, sua linda, sempre falo de você para quem eu conheço. Obrigada, Valéria Rosa. Isso mesmo, gente. Compartilhem, chamem as pessoas para esse movimento. Porque a ideia é levar mais movimento para vocês na sua rotina, para que vocês consigam estar fazendo melhores escolhas, para que o exercício entre na rotina de vocês. Muita gente não consegue fazer exercício porque tem uma vida mais corrida, tem muito serviço para fazer em casa, ou trabalha fora mesmo, tem filho muitas vezes, família para dar atenção e não consegue. Então é uma maneira que vocês têm de colocar mais exercício na rotina de vocês. Luciene Lourenço, estou assistindo pela primeira vez. Que legal, seja muito bem-vinda, Lu. Então vamos lá, gente. Meninas que são novas por aqui, como que funciona a nossa estrutura de aula? Dani, bom dia. Como que funciona a estrutura da nossa aula? Eu explico para vocês os movimentos e aí a gente faz juntas, certo? Nessa aula de hoje, como é Pilates, eu não passo a didática antes. Eu vou passando para vocês os exercícios e a gente já vai fazendo. Eu passo e a gente faz, certo? Há 2 dias tenho feito aula de alongamento, estou me sentindo muito melhor, sem dores no corpo. Que legal, Célia Mara, muito bom. Esse é o intuito, gente, levar mais qualidade de vida para dentro aí da rotina de vocês. Então a gente vai fazer nossa aula de Pilates hoje. São 4 movimentos. Eu vou explicando para vocês como que a gente vai executá-los, lembrando do aspecto respiratório. Respiração no método Pilates é um dos princípios básicos do Pilates. Então a gente precisa sim ter esse controle da respiração. Bom dia, Orly! Isso aí, obrigada pelo compartilhamento. A Rose, Júlia, estou com muita dor nas costas, então vamos se movimentar, Rose. Então, gente, falando aí dos nossos exercícios, a gente precisa fazer a nossa respiração sempre, porque é um princípio básico do método Pilates. Como que a gente faz a respiração? Pode inspirar pelo nariz, soltar o ar pela boca. Se você consegue fazer uma respiração pelo nariz, soltar pelo nariz e mesmo assim fazer contração das suas costelas, que eu já vou explicar, pode fazer, não tem problema. Eu sempre peço para que faça pela boca, soltar o ar, porque as pessoas têm mais facilidade em fazer a contração dessa região abdominal, dessa região do powerhouse, que é como a gente chama aqui no método Pilates. Powerhouse significa casa de força. Então, é aonde a gente tem os nossos músculos de sustentação. Estamos falando de músculos de sustentação porque vamos entender que, gente, olha só, a gente tem aqui
Nossa coluna vertebral, a gente tem as nossas costelas, a nossa região torácica, e aqui no meio a gente tem uma região que não tem osso aqui na frente. É onde estão os nossos órgãos internos. Então, se a gente pensar que nessa região aqui a gente não tem os ossos, a gente está falando de uma sustentação muscular. Então, são os músculos do nosso abdômen que sustentam essa região do nosso tronco. O que que acontece? Por que que as pessoas têm tanta dor nas costas? Por quê? Porque essa região aqui, muscular, está enfraquecida. Quando o seu abdômen está enfraquecido, o que que acontece, gente? A sobrecarga vai para sua coluna, porque o abdômen, ele é um músculo de sustentação. Entenda que essa região não tem ossos, então somente a sua coluna que tem. Se você não consegue manter sua postura, se você vive dessa forma assim, ó, a coluna não consegue segurar, você vai sentir dores. Por quê? Porque a sobrecarga vai para a coluna. Outra, você vai ter aquela barriguinha, aquela pochetezinha aqui embaixo. Por quê? Porque a postura favorece esse acúmulo de gordura nessa região. Então, claro, você ingere mais gordura, mas se você não tem uma postura adequada e fica dessa forma, não tem jeito, você não vai estar com uma aparência legal. Então, você precisa ter, primeiro, força na região do seu abdômen para manter a sua postura. Se você é uma pessoa que tem muitas dores na região lombar, você muito provável está com pouco fortalecimento da região do seu abdômen e toda a sobrecarga está indo para a sua coluna. Então a nossa aula de hoje é voltada exatamente para isso, para você ter mais força na região do seu abdômen e, consequentemente, você ter esse alívio nas dores da sua coluna. Então você vai ali, a gente vai trabalhar fortalecimento de abdômen e também manutenção da nossa postura, certo? Então a gente vai fazer essa aula com essa ênfase hoje. Galera que não compartilhou essa live ainda, compartilha essa live para que a gente possa impactar muito mais pessoas. Deixa eu ver se eu abrir essa persiana, se fica um pouquinho mais claro ou não. Deixa eu ver aqui, talvez nos ajude um pouquinho. Quero ver, acho que clareou um pouquinho, né, gente? Legal. Então vamos para a nossa aula de hoje. Para vocês fazerem a respiração, vocês podem fazer sentadas, pode fazer deitada lá no chão. Importante é que vocês sintam essa musculatura sendo acionada durante o nosso exercício, durante esse exercício respiratório. Certo? Então, como que a gente vai fazer? Vocês vão inspirar. Quando vocês soltam o ar, empurra as costelas para dentro. É possível ver? Ó, gente, tô aqui. Tô aqui. Inspiro, ó. Vou colocar minha barriga para frente. Aqui, solta o ar, presta atenção. Hoje eu tô de macacão, não sei se vocês conseguem ver bem, mas acho que dá. Então eu inspiro, expando meu abdômen. Solto o ar e empurro pra dentro. Quando eu faço essa respiração, eu estou acionando os músculos do powerhouse. Para tudo, gente, porque batemos nossa meta de hoje. Muito bem, vocês são fera. Então, galera, sorteio garantido hoje. Para participar do sorteio da garrafinha, você precisa compartilhar essa live e escrever nos comentários "sou metaclareira". O sorteio vai acontecer na sexta-feira. E hoje tem sorteio da live de segunda, hein? Vocês são fera, né, gente? Aí, muito bom, galera. Então, vamos lá. Vamos voltando para nossa aula aí. Quando eu faço essa respiração, o que que acontece? Eu aciono os músculos do meu abdômen. Julie, mas eu vou ter que fazer essa respiração durante o movimento? Ah, impossível. Fique tranquila, não tem problema se você não conseguir fazer nesse momento. Mas eu vou sempre estar falando quando que você inspira, quando que você solta o ar. Por que que eu vou falar? Para você ter consciência disso. E aos poucos, você vai se acostumando a fazer esse exercício respiratório. Mas não se apavore,
Não tem problema se você não conseguir executar a respiração junto com o movimento nesse momento, certo? Tranquilo, então. Então, gente, iniciamos nosso exercício agora, tá? Eu volto mais próximo depois pra gente bater um papo, mas agora a gente começa a nossa aula propriamente dita. Vamos começar com a respiração, que ela faz parte da aula, tá? Faz parte dos exercícios. Então, inspiro, solta o ar. Mais uma vez, deixa eu sentar aqui. Se você não consegue sentar nessa posição, pode sentar numa cadeira, tá, gente? Inspira, solta o ar, fecha as costelas. Mais uma vez, inspirou, solta o ar. Muito bem. Se você não consegue ficar sentada nessa posição, pode sentar numa cadeira, tá? Pode fazer o exercício todo sentado numa cadeira, que não tem problema. Importante durante esse exercício que você se mantenha com a coluna alinhada, como se tivesse um fiozinho te puxando lá para cima. Nosso primeiro exercício, ele consiste em vocês deixarem os braços na linha dos ombros e os ombros bem longe da linha das orelhas. Sempre brinco, né? Chilep, chilep lá nos ombros. Não deixe eles subirem. A tendência é a gente tensionar e trazer os braços aqui. Então, eu vou pedir para vocês fazerem isso, ó, lá embaixo. Quando eu trago os braços lá, os ombros lá para baixo, eu também alinho meu pescoço. Veja só que bonita que fica a postura. Ganchinho lá em cima te puxando, braços na linha dos ombros e ombros longe das orelhas. Se você vai fazer o exercício sentada na cadeira, é a mesma posição. Senta na cadeira, pés no chão, e aí você vai fazer o movimento de braços, certo? Então tá aqui, a gente vai inspirar nessa posição e vai soltar o ar elevando os dois braços lá pra cima. Agora presta muita atenção num detalhe. Pode acontecer que teu braço suba e a tua coluna desça. Pode acontecer isso. Por quê? Por falta de fortalecimento na região do seu abdômen. Se isso acontecer, você vai levantar os braços até onde você percebe que a postura se mantém alinhada. Se a postura cai, você não vai subir tanto os braços. Então preste muita atenção nisso. Você vai elevar os braços até onde a sua postura se mantém alinhada. Se você percebe que a postura cai, então parou por ali mesmo e vai subir os braços até onde você mantém a sua postura alinhadíssima. Combinado? Então vamos lá. Gente, ombros lá embaixo, pescoço alinhado, inspira, vem comigo, vai soltando o ar e vai subindo os braços. Inspira e desce, é bem normal sentir os braços bem pesados, tá, gente? Subiu e soltou o ar, vem. Inspira e volta. Se você tá me assistindo na cama ou no sofá, levanta agora e vem fazer esses movimentos comigo. Faz favor, hein? Inspirou e desceu. Inspira. Vem, solta o ar, sobe os braços, mantém pescoço alinhado, coluna alinhada, ombros lá para baixo. Inspira. Soltou o ar e subiu. Vamos lá, mais um pouquinho. Inspira, desce. Solta o ar, sobe os dois braços, mantém coluna alinhada, pescoço alinhado. Desce os ombros quando desce os braços. Tá pesando os braços aí já? Inspirou. Vamos lá, subiu. Solta o ar e sobe. Inspira na descida. Vamos lá, mais uma vez. Soltou o ar, sobe. Inspira e volta. E com sutileza desce os braços. Nada de despencar. Ai, Julie, tá pesando os braços. Fala pra mim, gente. Pesou os braços aí? Muita gente sente que pesa mesmo. Então, galera,
Vamos para o nosso segundo exercício agora. E aí a gente vai fazer com os braços afastados. Gente, quem não compartilhou essa live ainda, compartilha para que a gente possa impactar muito mais pessoas com esses exercícios. Então aqui, ó, gente, mãos na linha dos ombros, a gente vai inspirar preparando e vai soltar o ar abrindo os dois braços, ultrapassando um pouquinho a linha dos ombros. Então tô aqui, eu ultrapasso a linha dos meus ombros e retorno. Lembrando também que eu não posso trazer os ombros aqui em cima, sempre lá para baixo, longe das orelhas, certo? Então, ó, tô aqui, alinhei o pescoço, braços na linha dos ombros, inspira e prepara, solta o ar e afasta os braços. Inspira e volta, vamos lá, gente, força, mantém esse alinhamento postural, soltou o ar e afastou. Inspira e volta. Soltou o ar e subiu. É, subiu, afastou, desculpa. Inspirou e voltou. Solta o ar. Afasta, gente. Sorriso no rosto, gente. Vamos lá. Nada de sofrimento. Que é isso, a gente não tá nem segurando o pezinho nos braços. Afasta. Inspira e volta. Soltou o ar e afastou. Vem. Mais um pouquinho. Inspirou. Solta o ar. Afasta os dois braços. Mais uma vez. Aguenta firme. Inspira. Sem levantar os ombros. Afastou. Inspirou e voltou. E desce os braços numa boa. Fala aí, gente. Pesadinhos os braços? Normal sentir, tá, gente? Tô vendo que a nossa live tá um pouco escura. Vocês conseguem me ver? Tranquilo pra me ver aí? Deixa eu ver se eu fechasse melhora de novo. Antes eu abria, que o sol quando pega aqui, ele vai mudando de lugar. Eu nunca sei como que fica melhor. Legal? Vocês estão me vendo bem? Gente, agora nós vamos para o nosso terceiro exercício. E é uma variação da prancha. Obrigada, Simone. Então, é uma variação de prancha. Como que a gente vai executar essa prancha? Primeiro, tem que dominar a prancha básica, né? Vocês já aprenderam comigo. O que que vocês vão fazer na prancha? Sempre empurra o chão. O que que vocês precisam fazer? Nunca deixar as escápulas se soltarem. Então, tô aqui, ó. Deixa eu ficar mais pertinho pra vocês enxergarem. Se eu tô aqui, eu preciso fazer força contra o chão. Presta atenção. Se eu fizer isso, olha aqui. As minhas escápulas se soltam. E quando se soltam, olha só. Quando elas se soltam, a minha coluna se solta também. Então, a chance de eu errar a minha prancha é muito grande. Então, gente, faz força contra o chão. Sempre empurrando o chão. Se vocês fizerem isso aqui, ó, vai machucar. Vai machucar o pescoço, vai machucar a lombar, vai machucar os ombros. Então, sempre força contra o chão. E hoje, não dá pra fazer a prancha com os antebraços no chão, porque a gente vai fazer uma rotação do tronco. Então, precisa ser assim. Então, ó, lembrando, deixa eu virar aqui, mais fácil. Empurrando o chão é essa posição, quando eu solto é essa. Então, o que que eu não posso fazer? Isso aqui. O que que eu preciso fazer? Isso aqui. Sempre, tá? Então, sempre fazendo força contra o chão. Aí, o que que a gente vai fazer? Vai ficar em prancha com as pernas mais afastadas. Tô aqui, deixa eu ver se cabe. Tô com as pernas afastadas. Mãos lá no chão, empurrando o chão, inspiro, solto o ar e giro. Olho lá para minha mão, inspiro e volto, solto o ar e giro. Olho lá para minha mão, certo? Então, vamos lá, gente. Mãos lá no chão, empurro o chão, afasta um pouquinho as pernas, inspirou, soltou o ar e subiu, girou. Olha lá para a mão. Inspira, volta. Solta o ar. Gira.
Inspirou e voltou. Solta o ar. Girou. Olha lá para a mão. Inspira e volta. Solta o ar. Gira. Olha lá para a mão. Inspira, volta. Mais dois. Subiu. Inspirou e voltou. Gira para o outro lado. Inspira e volta. Finalizou. Gente, senta lá nos calcanhares. Relaxa um pouquinho. Deixa os braços bem esticadinhos lá na frente. Relaxou. Agora vem o nosso power desafio, gente. Deixa eu só abaixar um pouquinho, que acho que vai ficar melhor para vocês me enxergarem lá no chão. Aí, muito bem. Presta atenção agora. O que a gente vai fazer? Então, vocês vão estar nessa posição que eu tô, deitadinhas, pernas flexionadas e mãos lá no chão. A gente vai inspirar nessa posição. Solta o ar e... 1, 2, 3, tá? Inspira, volta. Solta o ar. Então, 3 movimentos. 1, 2, 3. Importante, percebam que eu não faço isso aqui, ó, tá? Eu fico paradinha, laranja pra ir embaixo do queixo. 1, 2, 3. Concentrando toda a força lá no powerhouse, região lá do meu abdômen. Então, gente, eu inspiro na posição lá embaixo. Quando eu solto o ar, eu fecho as costelas, aciono a musculatura do powerhouse e faço o movimento, certo? Então, eu não balanço. Não faz esse balanço, porque senão você vai sentir a cervical, o seu pescoço. Então, sempre respeitando o movimento do seu corpo e localizando toda a força nessa região. Bora? Vem comigo que agora o abdômen vai pegar fogo, gente. Então, vem. Pontinha de pés. Inspira. Soltou o ar e subiu. 1, 2, 3. Inspirou. Sobe. Inspira. Solta o ar e subiu. 1, 2, 3. Inspirou. Solta o ar. Fecha as costelas. Sobe. 2, 3. Inspira. Subiu. 1, 2, 3. Inspirou. Subiu. 1, 2, 3. Força que vem mais dois ainda. Inspira. Sobe. 1, 2, 3. Inspirou. Subiu. 1, 2, 3. Relaxou. Gente, abraça as duas pernas. Relaxa um pouquinho. Queimou o abdômen? Pernas lá pra cima. Estica bem as duas pernas. Vira os dedos do pé lá pra cabeça. Estica o máximo que vocês conseguirem. Show encurtamento posterior. Sai desse corpo que não te pertence. Vamos lá. Aí, aproveita que tá aí no chão, esparramada. E já espreguiça. Esticando bem braços e pernas. Quanta gente esquece de espreguiçar, né? Hã? Fala pra mim. Inclusive eu. Esqueci hoje. Hã? Gente, me contem. Ó, a Raquel falou ali, eu não consegui fazer esse. Normal, Raquel, ele é um exercício mais desafiador mesmo, tá? E realmente, ele tem um nível de dificuldade bem maior, certo? Nesse segundo exercício, os braços tendem a descer. Sim, Jaque, até porque eles exigem força mesmo, né? A gente nunca imagina que os braços são tão pesadinhos, fala sério, né? Quando a gente fica com eles ali em isometria, sem descer, aí que a gente percebe o peso dos braços. E aí, galera, alguém mais teve dificuldade em realizar esse movimento? Foi tudo tranquilo? Eu consegui, tô muito feliz. Boa, Ângela, que legal. Mas é desafiador, tá, gente? Essa prancha também é.
Meu Deus, eu consegui! A Rosiane colocou, que legal! A prancha é puxada ainda, Pri. Gisele Ribeiro, muito bom. Senti o pescoço, também é normal sentir. Verdade. Ju, consegui fazer tudo, tô orgulhosa de mim. Nossa, muito bom, Zélia, legal. É, não consigo respirar certo. Normal, gente, tem um vídeo bem engraçado que eu falo sobre respiração lá no canal do YouTube. Quero ver aqui. Essa sequência posso repetir quantas vezes? Uma, Jaque. Pilates a gente não faz muitas repetições, não, tá? Essa aula tá tranquila, é só ela mesmo. A prancha pra mim não deu. Estou com bursite. Os braços pesaram muito. É, tá em tratamento, Keila? Gente, que eu ia falar? Esqueci sobre os exercícios. Que é normal, né? Vocês sentirem mais, porque são exercícios de força mesmo. Com relação à respiração, é começar a treinar. Ótimo, a respiração junto. É fundamental, Adri. Fundamental para um ótimo resultado nesses exercícios. Gente, lembrem de ativar as notificações, quem está comigo aqui ao vivo. E outra coisa importante: todas vocês que fizeram a aula comigo, ó, mesmo quem faz depois, não tem problema. Quem faz depois que tá gravado, selfie, manda pra mim e me fala o que achou da aula. Me manda a selfie que eu quero esse bonde da Meta Clara cheio de gente essa semana. Então, ó, faz uma selfie legal e me fala o que você achou da aula de hoje. Certo? Meninas, agora nós vamos para o nosso sorteio de quem compartilhou. É, Pri, vou pesquisar sim, pode deixar. Essa, em breve no canal do YouTube vai entrar um vídeo de aula para quem tem. Nossa, esqueci agora, gente, o vídeo específico. Daqui a pouco eu já lembro, já falo para vocês. Gente, nós vamos fazer o sorteio da nossa fibromialgia. Lembrei, vai ter uma aula específica para quem tem fibromialgia. É, galerinha, vamos lá. Vamos fazer o sorteio da nossa live de segunda-feira. Para quem compartilhou a live, escreveu Sou Meta Clareira. Nessa live de hoje tá rolando sorteio, então pode compartilhar, pode escrever Sou Meta Clareira, mesmo que você entre depois, não tem problema. Quem chegou atrasada para a aula, logo que eu terminar, vocês conseguem retornar o vídeo e faz a aula. Gente, não tem desculpa, hein? Todo mundo fazendo. Se você é uma daquelas pessoas que está me assistindo sentada em algum lugar desse mundo, por favor, se comprometa com você que você vai fazer ainda essa aula de hoje, tá? Combinado? Beijo pra Xereder. Opa! Aqui pertinho? Que legal! Abraço, galera de Xereder. Então, gente, bora energia nessa tela, bota coração, porque vai rolar o sorteio agora. Um, dois, três, um, dois, três. Calma aí, calma aí, calma aí. Cadê, cadê, cadê? Volta, volta, volta. Nossa Senhora, esse meu celular. Aqui. Gente, vamos lá. Vou virar aqui para vocês acompanharem comigo. Sortear. Tchananã. Opa, tem que ser Sou Meta Clareira. Repetir o sorteio. Tchananã. Sou Meta Clareira. Beijão, Julie. E quem escreveu foi a Paty Fernandes. Paty Fernandes, a Samira vai estar entrando em contato com você para pegar o seu endereço. Paty Fernandes vai ganhar a garrafinha da Meta Clara. E quem não compartilhou essa live de hoje ainda, pode compartilhar porque vai participar do sorteio que vai ser sexta-feira, certo? Na nossa live do Bate-Papo com o Sucão. Galera, compartilha porque conteúdo do bem tem que ser compartilhado e esse tipo de exercício pode ajudar muita gente, certo? Gente, muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje. Vocês animam muito a minha manhã e sempre me inspiram a estar compartilhando mais conteúdo de valor com vocês. Quem não fez inscrição para Semana Meta Clara ainda corre, evento 100% online, 100% gratuito e começa no domingo. Então corre que essa semana vocês vão receber os quatro bônus. Gente, beijo grande, fiquem com Deus e até sexta-feira na próxima live. Tchau, tchau.